Salve galera, beleza? Alex, Dex na área, bom dia, boa tarde, boa noite, meus amigos do canal. Tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Gente, hoje eu tô aqui pra responder uma pergunta de um dos inscritos do canal, Alex Dex. Uma vez o cara me perguntou, eu não lembro qual é o nome do inscrito agora. Alex, mas por que você anda tão devagar? Por que você não acelera, você não corre? Ó, primeiro ponto... A maioria do meu trajeto é dentro da cidade, entendeu? Vocês podem acompanhar nos meus vídeos, a gente tem que respeitar o trânsito, a sinalização de trânsito, limite máximo permitido na via, beleza? Mas mesmo assim, tem muita gente que acelera, tem gente que corre mesmo dentro da cidade, não tem problema. A galera acelera, corre e acelera muito. Acelera muito. Não pode acelerar muito. Acelera muito. Já falei, acelera. Então, gente, agora eu vou estar explicando na prática, com essa minha moto aqui, por que que eu ando sempre tão devagar. Geralmente, primeira marcha, segunda marcha e, às vezes, terceira marcha dentro da cidade. Beleza? Vou estar explicando aqui. Vamos ligar a moto. Tá todo mundo vendo aqui, ó. Está desligada. Liguei. Neutro. Beleza? Eu vou fazer esse teste subindo o morro. Eu não estou na reta, eu não estou descendo, eu estou subindo. Para você ver a velocidade, como que eu vou correr dentro da cidade, sendo que subindo já faz isso. Então vamos lá. E lembrando, mais uma vez, se não é inscrito, se inscreva no canal, curta, comenta, compartilhe. Eu estou vendo que tem muita gente que assiste meus vídeos, mas não é inscrito no canal. Gente, se inscreva aqui, cara. Não custa nada, não, eu te garanto, você não vai gastar um centavo, você não vai gastar um centavo. Clica aí, se inscreva, dá essa moral, deixa seu comentário, vamos bater um papo, trocar uma ideia sobre moto ou sobre outras coisas que você quiser. Logo, logo, já tá chegando meu novo retrovisor, comprei um retrovisor esportivo, que eu vou deixar aqui na foto. Ele tem luz de seta embutida nele. Esse retrovisor aqui quebrou já faz algum tempo, ele estava colado, beleza? Mas não vem ao caso, não é o assunto principal desse vídeo. E eu já fiz uma parte e vou editar e vou mandar para vocês ver passo a passo. Eu tive que furar a carenagem aqui, mostrei, falei por quê. Então vamos que vamos. Então vamos lá, o caso é esse: por que que o Alex Dex acelera tão pouco dentro da cidade? Por que ele acelera tão pouco? Vamos ligar a moto aqui. Eu quero que vocês prestem atenção na velocidade e no giro do motor, por favor, tá? Vamos lá. Primeira marcha. Vou sair aqui, tranquilo. Eu estou subindo, tá? Isso eu estou mais ou menos fora da cidade. Vamos limitar 4 mil giros. Primeira marcha, 4 mil giros. Segunda marcha, de novo, 4 mil giros, 60 por hora. Terceira marcha, 4 mil giros, 80 por hora. Quinta marcha, 4 mil giros, 100 por hora. Aí, 100 por hora de quinta marcha. Reduzi aqui, começou a garoar. É o seguinte, gente. Espero que no vídeo deu para perceber. Veja com calma. Preste atenção no que eu estou tentando explicar para vocês. Estou fazendo esse vídeo porque me perguntaram e eu achei legal de responder. Em quinta marcha, 4 mil giros, eu estou a 100, 100 e pouquinho. 100 por hora, vamos arredondar. Na cidade, no meio do trânsito, é só primeira e segunda. Olha aqui, ó, primeira marcha, 3 mil giros. Segunda marcha, 3 mil giros de novo, ó. Pouquinho mais de 40 por hora. Eu ponho a terceirinha para descansar, já estamos quase 60. Não tem como, com um moto muito grande, você ficar... andando muito rápido. Aqui na minha cidade não tem jeito, cara. Ainda mais que as ruas são péssimas. E outra coisa, eu fiz o teste aí a 4 mil giros, tal. Minha moto ela vai até 13 mil giros.
deve cortar ali para 12,5, 12.500 giros, deve cortar. Pensa bem a velocidade que você já vai estar. Então na cidade é isso daqui, gente, ó. Tô andando aqui, ó, já cheguei no meu bairro. Segunda marcha. Vou virar aqui, primeirinha. Saiu sossegado, 3.000 giros. Segunda, 3.000 giros. Terceira, 3.000 giros. 60 por hora quase. Reduziu, vai, entendeu? É por isso que o Alex Dex anda tão devagar dentro da cidade. E mesmo nos vídeos que eu fiz, que eu viajei, eu também não corri tanto. Porque não precisa, cara. Eu não tô postando corrida com ninguém. Não tem essa necessidade de ficar correndo que nem maluco, entendeu? Então espero que vocês tenham gostado do vídeo. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, tenham entendido, já tenham se inscrito, deixado seu comentário. Mostra esse vídeo para algum amigo seu. Vamos que vamos, tamo junto, fiquem com Deus, tudo de bom, gente. Valeu, Alex Dex na área. Fui!